É. Cachoeira grande, a galera do pedal ali esperando a balsa. Uhul! Pra poder subir, ó. Ali é a presença do Celino e aqui é a Cachoeira Grande. Presença do Celino e aqui é a Cachoeira Grande. Ele tava com vocês, não. Né? Não! Ela que tava com aquela de azul, era? Aquela roupa de azul? É! Mas essa lagoa tu ia colar? Não! Eu vim até aqui, tem uma casa aqui, a gente ficou bem aqui logo. Uma casa de gente que tem condição. A galera da bike. Foi. Tu tinha um desse, né? Quando tu era rico, né? Quanto tu pagou no teu? Eu comprei 3 mil. Quanto foi? 3 mil? 5 mil? 15 conto, é? Usada, 15 mil, é? O teu eu queria, Yamaha? É, Yamaha 110. Agora é 150, 155. Agora de cada rio, né? Agora tu tá pobre, não pode mais ter um desse. Não, eu tenho gastando. Tu passou quanto tempo com um desse? Um mês? Em termos de... É pago pra botar ele na água não, né? Dependendo do local, barreirinha tem que ter habilitação. Tem que apagar pra tirar. Aqui eu acho que não, né? Isso aqui não. Aí... Mas a gente uma bike, cara, porque isso ali consome muito. Eu sei. A carrocinha era tua também? Vem com a carrocinha. Já é bem com a carrocinha. É bonzinha, né? Quem gosta de coisa aquática. Gasta muito.
gastando uma base da vara. Foi todo mundo de uma vez só ali, ó. Okay.